Bonecas, beleza? Resendível aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez tô trazendo pro canal mais um vlog. Bom, pessoal, o vlog de hoje vai ser um vídeo super legal, que eu tenho certeza que vocês vão amar, porque vai ser uma competição. Exatamente, galera, e pra esse vídeo eu chamei aqui Carol, Joãozão, hey guys, a dona Laís, hello, e Virgínia. Galera, hoje a competição vai ser algo super, super legal. Por quê? Tem uma cumbuca gigante aqui, né? Com confetes, com disquetes. E aí, nós temos aqui também uma outra cumbuca com as cores dos confetes. Então tem aqui azul, amarelo, vermelho, laranja, verde. Todas as cores que tem aqui, tem aqui. A gente vai sortear, cada um vai pegar uma cor. E aí, gente, as pessoas vão sair, vai ficar uma pessoa aqui. A gente vai soltar o cronômetro e a pessoa vai ter que pegar todos os confetes que tiverem aqui nessa cumbuca com a cor que ele pegou, entendeu? E aí, no final, a gente vai ver quem faz isso no menor tempo possível. Então, assim, vai ser muito, muito, muito difícil, porque, mano, olha, olha assim. Parece muito pouco, mas a hora que não, é muita coisa. Isso. E, tipo assim, o negócio que é importante é, talvez vocês estejam falando assim, ah, mas tem alguma cor aí que tem menos, né? Ou outra que tem mais. Vai na sorte da pessoa, entendeu? Só que ela tem que ter certeza que ela pegou todos. Pode de qualquer coisa tirar, colocar na mesa e depois... Cada um tem que não, fazer. É, não, é, mas você tem que pegar daqui. Você não pode colocar na mesa. E outro detalhe importante. Se a pessoa, ela parou, ela falou assim, peguei todos. Aí depois a gente vai conferir. E ainda tem ali... A gente vai adicionar no tempo 30 segundos. Nossa. 30 segundos. É tipo assim, realmente... É penalidade. Exatamente. Então assim, é muito importante que a pessoa verifique antes, tá? Se realmente tem ali ou não. Ou melhor, eu acho que eu vou fazer o seguinte, hein? 10 segundos por confete. Aí, brincou. Entendeu? 10 segundos por confete. Nossa. Então se a pessoa esqueceu 5, 50. Ela já é. Entendeu? E é isso. Porque senão a pessoa pega... Acabei, 40 segundos, né? Então, assim, eu acho que é mais fácil pegar e 10 segundos por confete, fechou? Basicamente, esse é o vídeo. Ó, arregaça de like no vídeo. 100 mil likes é a meta. Por favor, bate a meta de likes. Se inscreve no canal pro canal chegar a 28 milhões. Manda pros amigos, pras amigas, pra todo mundo que você puder. Meio-dia, 2, 6 e 8 são os horários de vídeo. E lembra de seguir aqui nas redes sociais, segue, galera. Segue lá nas redes. Segue, pra você ficar ligado em tudo, fechou? É nóis. Agora, vamos lá. Vamos misturar aqui. Vai misturar aqui, né? Aqui, mistura os confetes, vai ficar bem, bem coisado. E agora vamos lá, hein? Vou jogar aqui pra cima e a gente pega. Um, dois, três e... Peguei. Beleza. É surpresa ou pode falar? Não, pode falar. Rosa! Rosa! Eu peguei o que eu queria! Qual? Roxo! Roxo, eu peguei laranja! Vermelho! Azul! Ok! Então é isso, galera. Agora, vamos lá, vamos começar esse negócio e agora a gente vai tirar dois, vamos ver qual que é a ordem. Dois ou um, dois ou um, dois ou um. Vi! Ai, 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 Virgínia! Eu queria ser a primeira. Você vai ser a primeira, tá? E vamos lá, depois você vai escolher quem vai. Tá. Na verdade, eu escolho agora. Quem vai depois? Você. Eu, depois de mim, vai... Você, Laís. Tá, depois de mim vai João. João, depois Carol. Carol é outro. Ok, então bora lá, galera, bora começar. Cronômetro ligado. Eu tô muito tensa. 3, 2, 1. Vai. Vai! Meu Deus. É que às vezes o dedo também erra, né? O dela, galera, é o rosa. Rosa. E é bom você balançar esse negócio pra você não confundir as coisas. Tá. Que às vezes tá tudo muito bonito, tá, mas não tá. Relaxa, então, relaxa. Eu acho que você não deveria nem ficar me olhando, né? Nossa. Você tá pegando todas as minhas técnicas aqui. Que é isso? Eu pego de novo. Ih, eu tenho meu tempo, não dei, não finalizei. Vamos ver. Gente. Isso aqui também não conta, né? Conta, hoje conta. Esse negócio aqui desse tamanho? Tudo que é rosa conta. Nossa, vai aparecendo, cara! Para, para! Parou.
O tempo da Virgínia foi 1 minuto e 12 segundos! Ok. Tá, isso aqui não conta, né? Perdi meu tempo com isso aqui, conta, ó. Isso daí conta. Tudo que é rosa é conta. Esse feijão. Mesmo esse cotoco. Ó. Feijão. Vamos ver. Tinha bastante até rosa, hein? Não, achei que tinha menos do que as outras cores. Tinha bastante, mas vamos lá. Então, aqui está o montinho do rosa. Verifica, vai verificar, não? É, agora a gente vai dar uma olhada. Os juízes vão ver. Não tem. É, mas... Mandei muito bem, 1 e 12. Pelo que eu vi, foram todos. Ó, não tem mais rosa, galera. Não tem. Não tem mais rosa. Realmente pegou todos. E é isso. Maravilha. Então o tempo da Virgínia foi exatos 1 minuto e 12 segundos. E agora... 1:12:40, vai que alguém faz também. Agora é minha vez. Agora é minha vez. Vamos ver se eu consigo bater esse tempo e bater aqui com o laranja. Bora lá então, João Vitor agora vai cronometrar aqui pra mim. Boa. E eu tenho 1 minuto e 12, hein? Pra bater, né? Pra bater. E que cor é a sua? Laranja. Nossa, seu tá meio fácil, hein? 1, 2, 3 e fala aí. Vai! Vai, Pedro! Ah, não encosta, não encosta. Não encosta que atrapalha. Você tem que... Você sabe que cada negocinho que você deixar é desse. Exatamente, eu sei, mas eu tô indo... Nossa, tô indo... Nossa, tô indo muito fisgado. Olha isso. Ó, oh, beleza. É, fisgado também não. Beleza. E se tirar o errado, menos 40. Não, porque ela, a Virgínia fez isso e não perdeu ponto. Vamos ver aqui. Sabe isso aí, não. Aqui. Nossa senhora, velho. Tô bem, tô bem, tô bem. Nossa. Tô bem. Tô bem. Tô bem. Aqui. Aqui. Nossa, tô vendo lá. Aqui. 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 Que meu Deus! Ai, cara. Para o tempo! Para o tempo! Ai, ai! Que medo! Que agora medo! Eu vou falar o tempo, oh. Seu tempo. Vamos ver. Vamos ver. Eu sei o tempo. Eu só tô conferindo antes de falar o tempo. Ah, conferir é melhor fazer isso aqui, ó. Não vejo mais nenhum laranja, nenhum laranja. Ah! Ah, moleque! Seu tempo foi de 1 minuto, 5 segundos e 13 milésimos. Yes! Nossa, mano! Caraca, velho! Ó! Oh! Para de roubar. Jogou aqui agora. Ó, consegui então bater o tempo da Virgínia, galera. Bati 7 segundos a menos. E é isso, hein? Agora é a sua vez? Não, é a vez da Laís. Vamos lá então, Laís. Pode chegar aí, pode chegar aí, pode chegar aí. Chega aí, Laís! Melhor! Você tem 1 minuto e 5. Nossa, tô ferrada, velho. 1 minuto e 5. É, 1 minuto e 5. Vamos ver se ela vai conseguir ou não. Laís, qual é a sua cor? Roxo. Roxo. Então você tem que bater 1 minuto e 5. 1, 2, 3 e... Ei. Ah! Vai! Ah, pedra, não vale! Trollagem! Vamos ver, vamos ver. Nossa senhora, velho! Eita! Tá caindo, tá caindo, tá caindo, tá caindo. Aí, onde? Ai, gente, quero ganhar. Caiu no chão. Vamos ver. Epa! Tem que pegar isso aqui e colocar ele de novo. Cara, eu no chão aqui, eu não tô achando, né? Ai, Jesus! Nossa, velho! Epa! Ai, meu Deus! Embaixo, cadê? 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 Eu não tô vendo, caiu. Aqui, ó. Esse aqui é meio. Vai. Ah, já perdi agora. Vai. Acabou. Parou? Parei. Bom, vamos verificar. Vamos verificar. Nossa, ela derrubou uns 400, mano. Nossa, minha mão tá suada. O cara tava suando. Negócio. Ó. Nossa, nenhum, velha. Agora aqui, ó, certinho. E o teu tempo foi 1
1 minuto 11 e 94! Yes! Yes! 6 segundos. Mas é só porque eu derrubei, porque eu perdi tempo pegando os que eu derrubei. Então. E tem um outro que você derrubou que eu nem sei onde foi parar, velho. Juro. Nossa, eu não acredito. Mas, enfim, 1 minuto e 11, você assumiu a segunda posição. Tá. Tá? A Virgínia tá em último. E agora nós vamos para a próxima participante. Na verdade, o próximo participante, que no caso é o João Vitor. E o João Vitor... Ai, ai, ai. Ele tem a mão grande ali. Não sei se ele vai se perder com os dedos. Exato, talvez. Então vamos ver. Ele tem que bater 1 minuto e 5. Vamos lá. O João Vitor tem que bater 1 minuto e 5. Ele tem que pegar o vermelho. 3, 2, 1. Parei! Parei! Isso aí é... Você é trapaça, você é bom. Mas só... não. Oh, não, não, não. É igual você ficou não, comigo, é ruim, te bati. Né? Eu não te bati. É... Eu não te bati. Nossa, muito vermelho, cara. Que isso? Nossa, que roubo. Tô sentindo um roubo aqui. Tô sentindo um roubo. Nossa, eu tô que nem um garimpeiro aqui. Garimpeiro achando ouro! Toma. Nossa senhora! Nossa, mas é muito vermelho que tem. Jesus! Melhor, ué. Você acha mais rápido. É, né? Malandro. Esse feijãozinho você pegou? Peguei. Pausa. Ai, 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 meu Deus do céu. Vamos ver. Caraca, pegou tudo, bicho. Pegou tudo, bicho. E o tempo dele foi 1 minuto e 7. Ah, não. Mano. Por 2 segundos! 2 segundos, gente! Se eu tivesse visto o tempo, eu ia pegar mais rápido. Nossa, velho! 1 minuto e 7. E ele assumiu a segunda posição. Depois vem Laís, depois vem a Virgínia. E agora, Carolzinha. Carolzinha, você tem que bater 1 minuto e 5. Ai, ai, ai. Pra você ganhar. Com essas garras, não tem como! Aí já não é comigo. Aí já não é comigo. Eu quero ver se você vai conseguir. Qual que é a tua cor? É azul. Azul. Azul não tem muito, hein? Bom, ai, ai, ai. 1 minuto e 5, ela vai ter que bater. Se ela bater, ela vai tirar minha posição no último, velho. Vamos ver assim que vai acontecer? Vamos lá. Preparada? Ai, tô nervosa. 3, 2, 1. Vai! Ai! Ai, gente, eu não sou muito boa nisso, real. Ai, vou ter que fazer assim, que eu acho mais fácil. Beleza. Ai, tira daí o tempo, senão eu vou ficar nervosa. A Carol tá indo aqui, ó. Ela tem a chance de ganhar de mim. Tirar o meu reinado, que eu estou há 4 rodadas. Nossa! Pedro Afonso, sai de cima! Tô me deixando nervosa! Meu Deus, gente! Tem aqui no fundo! Eu achando que tá acabando! Você falou que o meu tinha pouco, não tem nada! Tem muito! Ver. Olha aqui no fundo. Nossa. Para. Parei. Bom, vamos ver aqui como foi a Carol. Galera, o tempo da Carol foi de 1 e 19!
Moleque! Eu campeão! Eu campeão! Eu campeão! Vai, Motinha, vai, Motinha! Vai, Motinha, vai, Motinha! Nossa, velho! Juro! Galera, 1:19 da Carol. Então, no final das contas, no frigir dos ovos, eu fiquei com 1 minuto e 5. Aí o João fez 1 minuto e 7. É. Depois veio Laís com 1 minuto, minuto e... Eu fiz 1 minuto 11, e 95. Boa, Virginia. 1:11. 1:94. Boa. Ah, Pedro. A Virginia fez 1 e 12. E a Carol fez 1:19. Mano, eu fiquei indignada. O meu era o que tinha menos e eu fui assim, ó. É, mas a laranja também tem muito pouco, hein? É. O laranja ele tem pouco, mas... Você foi lerdo, gente. Não, não fui tão lerdo, mano. Não, laranja tem pouco não, tá? Agora que fui ver aqui, eu tô achando que tinha comparado pouco. Comparado aos outros, não tem nada, não. Como não? Olha, olha isso. Olha aqui, acabou já. Acabou. Oh. Acabou tanto que tem. Acabou, pior. Acabou, eu acabou, acho que é proporcional, olha aqui, galera. Acabou. Não, olha o tanto aqui, ó. Acabou ó, tudo. Olha aqui, só tem mais isso. Olha que bicharia. Elas estão escondendo aí, você tá vendo? Mas, enfim, gente, tem bastante. Eu acho que todos têm bastante, o na meu verdade. Meu não tinha, não. Ia pulizar. Qual que era? O rosa da Virgínia não tem nada. Nossa, o rosa não tem nada, realmente. Realmente. Realmente, realmente. Mas tudo bem, Virgínia. Mas eu fui a primeira, tava preparada. Experiência, né? Então, é isso. Eu espero que tenham curtido o vídeo. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o like. 100 mil joinhas é a meta. Se inscreve no canal pra você não perder nada. Ativa o sininho pra receber as notificações. Fica ligado todos os dias, meio-dia, 2, 6 e 8. Esses são os horários. E lembra de... seguir aqui nas redes sociais. Segue. Fechou? Beijo pra todos vocês. Valeu, valeu, falou e tchau!